Cheguei, galera! Tudo bem com vocês? Estou de volta aqui com Ark Survival Evolved Mobile. E olha só a loucura que vou fazer. Totalmente pelado. Deixa eu mostrar pra vocês. Estou sem nenhuma armadura. Zero de armadura, cara. Não tenho nada. Aqui meus equipamentos. Vou levar algumas armas. Algumas coisas básicas. Para poder sobreviver dentro dessa masmorra. Então vamos lá. Ó, estou aqui, peladão, realmente pelado, sem nada, cara, sem nenhuma armadura, nada. E, cara, vou comentar pouco, na verdade não vou comentar mais, vou me concentrar, vou comer aqui umas sopas e tal, para me fortalecer, colocar minha arma, mais uma vez mostrando sem armadura nenhuma, e vou entrar no primeiro desafio. Agora vou ficar o máximo de silêncio possível para me concentrar e poder passar. Lembrando, cara, eu tô jogando nível de dificuldade brutal, então às vezes, dependendo do dino, eu posso morrer com um hit apenas, já que eu não tenho nada de armadura. Então vamos lá, hein? Opa, agora sim, cara, cheguei no desafio maior do jogo, Artropleura. A parte mais difícil, mais uma vez, sem nada, sem armadura. Pena com meus equipamentos aqui, peladão mesmo. Deixa eu me alimentar um pouquinho, que a sede tá caindo. E, cara, aqui eu vou me concentrar bastante, meu. Então, bora lá. Bem difícil essa parte, Artropleura é muito rápida, cara. Ela dá torpor também muito alto. Com uma porrada ela pode ser que me desmaie ou talvez não. Mas uma coisa é certa. Se ela me der uma porrada mesmo,
física dela mesma, ela consegue me matar porque ela é level muito alto. Então eu vou usando a tática aqui de apenas dando um hit e correndo. Nada de dar dois hits, porque às vezes quando você vai dar o segundo hit, ela já tá em cima de ti e aí acaba te matando. Boa, consegui dar dois hits aqui. Essa é a parte onde... Opa, aê garoto, level 450 bem alto. A primeira leva já foi, hein? Agora a segunda. Lembrando que aqui 95% ou 99%, na verdade é 99% da galera morre nessa parte aqui da artropleura, porque realmente você tem que estar bastante preparado. Se você tiver bastante armadura, ela pode quebrar simplesmente com uma cuspida dela. Agora se movimentar bastante. Vocês podem ver que elas estão muito rápidas, cara. Elas chegam em ti muito rapidamente, então fica quase que impossível dar dois tiros. Consegui agora dois tiros aí, mas... Olha só como elas estão bem rápidas. Quando você olha para trás, ela já está em cima. Nossa, olha só. Ela conseguiu me acertar uma cuspida e metade do meu life foi embora. Isso foi uma cuspida, galera. Se ela desse a mordida dela, ela me mataria. Com toda certeza ela me mataria. Então, foi só uma cuspida. Essa cuspida, ela quebra a armadura. Mas como eu tô sem armadura... Aí vocês viram que foi metade do meu life. E ela chegou muito rápida. Eu não sei nem como ela me acertou, cara. Perfeito. Opa. Aí, garoto. Esse tiro. Boa. Tudo bem. Aqui também tem um probleminha que é essas artropleuras que ficam caídas, meu, morta, confunde a gente com as vivas. Então fica mais difícil ainda. A gente não sabe se ela tá viva ou morta. Aê. Boa, garoto. Mais um hit, eu mato uma ali. Comecei a ficar nervoso. E elas ficaram muito rápidas, elas estão em cima. Errei muito tiro. Nossa, ela acertou mais uma cuspida em mim. Metade do life foi embora. Ela me acertou ali que eu nem vi, cara. Ela tava perto de mim. Outro grande problema é quando você não sabe onde elas estão. Ela pode respawnar do teu lado, cara. Então tu tem que estar muito... Tem que ter muito cuidado olhando ao redor do seu personagem. Falta só mais uma, só essa daqui mesmo. Mais um tiro. Aí, garoto, consegui passar o pior desafio do jogo. Então vamos indo, cara. Nós vamos agora pegar um baú e vai ter um outro desafio que é um pouco mais simples que esse daqui. Mas mesmo assim eu tenho que tomar cuidado, lembrando que eu posso morrer com um hit apenas.
cara. Olha o que tá ali na frente. Essa aqui é a parte mais cruel de todas. Muita concentração, cara. E aí, consegui passar facilmente, ainda bem. Mais uma vez mostrando que sem armadura, sem nada, só meus equipamentos básicos mesmo. E vamos para o desafio. Último desafio. Creio que vou passar, porque é um pouco mais fácil. Mas tomar cuidado com as criaturas de level mais alto, pois se acertar realmente em ti, pode me matar. Se esse Dilo me acertar um hit, tenho quase certeza que ele me mata. Ele é level bem alto e tem dano bem alto também. Boa. Vamos lá, passamos do último desafio. Agora só nos resta o boss. Vou pegar aqui esse baúzinho aqui, de boa. E aqui é o boss, cara. Chegamos no boss. Falta pouco pra gente concluir o desafio, mas ainda não terminou. Totalmente nu aqui, sem armadura nenhuma. Ok, as minhas sopas ali ainda estão funcionando. Ainda tá no tempo. Armando e vou entrar, cara. Cara, falta apenas 10k de HP. Muitas aranhas acumuladas aqui. Estou uma corrida. Passar aqui sempre pulando, cara. Boa. É agora, hein? É agora.
5K, 3K. Mata aqui. E... boa! Uhul! Yeah! Passei, galera! Desafio insano, meu! Fazendo a masmorra hard no nível de dificuldade brutal, sem armadura! Só que você confere isso. Deixa eu eliminar aqui as aranhas aqui e tal. Perfeito. Aí sim, hein, cara. Fui desafiado a fazer essa masmorra peladão. E consegui, meu amigo. Só alegria, só festa agora. Pronto. Bora esperar agora um minuto pra gente poder ir embora. Yeah! Aqui do ladinho pra gente pousar para foto. Olha só, peladão, cara. Boa, vamos embora. Yeah! É isso aí, conseguimos passar. Bom, mostrar pra vocês aqui 10 elementos e o troféu. Peguei ali o tapete, peguei aqui o Itentec. Falou, galera!